E aí, pessoal, Arlindo aqui do Ventro Nubes, começando o bate-papo da apresentação de hoje. Como foi a história dos animes no Brasil? E os seus aparentes sucessos, é claro. Estamos com o convidado Felipe. E Obrigado, aí, Felipe. pessoal, tudo bem? Como é que vai? Sede, obrigado também por participar aqui. Tudo bem com vocês? Na verdade, eu estava vendo quando a gente estava. Eu estava alinhando a questão dos animes. Cara, aqui no Brasil, o anime chegou bem, bem, bem antes do que eu imaginava. O boom é que veio lá em 94. Mas antes de falar do grande boom, no caso, que foi Cavaleiros do Zodíaco, isso não dá para esconder. O Felipe já está animado ali com o bonequinho dele. Você falou Espero que disso. não caia aqui, tá, gente? Eu espero que o meu não caia aqui. Mas lembrando que não começou com o Cavaleiro Zodíaco. A história do anime no Brasil, que foi se popularizando ao longo do tempo, começou lá bem antes da própria TV Manchete. A gente teve Capitão Arlog, Speed Racer, eu acho que da galera mais antiga para atual é o anime que o povo mais conhece, até devido ao filme. Não acho, Felipe? Eu acho que sim. Eu acho que o Seiji, você lembra do Speed Racer? Você chegou a assistir antes do Boom de Cavaleiros, nessa época aí? Ou você assistiu só depois? Speed Racer é bem antigo. Eu assisti bem antes dele, só que não lembro muita coisa dele, não. Eu também eu vi reprise de Speed Racer. Eu realmente vi, né? Mas eu não vi quando ele chegou no Brasil, né? Ele chegou lá ainda na época de 70 para 80, bem antes. A Manchete nem imaginaria que ia fazer anime. O que eu realmente fico espantado é que tem muito anime que a gente lembra, mas a gente não imaginava que era muito mais antigo dos animes que a gente tem uma memória maior. Sim. Speed Racer eu não imaginaria que era de uma época que, por exemplo, meus pais poderiam ter acompanhado. Porque a gente sabe que, principalmente aqui no Brasil, essa questão de ficarem reprisando animes, foi passando gerações por vários animes. Cavaleiros do Zodíaco que o diga, quando a gente chegar lá. One Piece, cara, o que dizer de One Piece? Mas o que eu percebi é que anime antes do grande boom, que é com a TV Manchete, eles eram aqueles animais que vinham com filmes, como aquelas histórias curtas, como O Pequeno Príncipe, que teve realmente usando o anime do Pequeno Príncipe, Capitão Harlock, Piratas do Espaço, Teve filme baseado em coisas do Tezuka, deve ter chegado aqui naquela Não, época, né? claro. Que infelizmente não é tanta gente conhece. Eu acho que vão começar a conhecer, mas agora com a popularização das obras originais trazidas pela New Pop. Mas esse grande boom, é isso que eu percebo, antes era um negócio mais de nicho. O que muitos falam sobre nicho na época, antigamente, era o que eram animes aqui antes que a Manchete desse o investimento. Então, por exemplo, se eu não me engano, teve o Astro Ball chegou na época do SBT. Até É, depois. demorou, eu lembro de Astro Boy passando. E Astro Boy é antigo. É, então. O que. Mas Astro Boy teve mais Ô, uma versão também, né? Aí eu Sérgio. não. Não, teve filme americano, mas não fez muito sucesso, não. Ô, Sérgio, tu se lembra desse Astro Boy, cara? Ou só se Sim. lembra lá a parte do SBT? Então, ele chegou tarde aqui no Brasil, né? Mas com a popularização do anime, aí o pessoal começou a comprar. Tudo que aparecia, eles compravam. E ia trazendo até as coisas mais antigas, como o Astro Boy. Sim, e a galera vibrou quando teve aquele filme americano, né? Em CGI, apesar de não ter feito muito sucesso, vieram fãs do nada. Eu nem sabia que tinha fãs assim. Sim, o filme fez pouco sucesso. Mas lá no Japão ele estava estourando. E também teve o Akira,
que também veio antes, nesses moldes. Só que para a gente, esse é o engraçado, o que normalmente na cronologia veio bem antes, para a nossa visão, veio bem depois. É uma coisa até estranha. Como o próprio Astro Boy. Astro Boy é um anime antigo. E quando chegou aqui, ainda era um anime clássico. Aqui era a mesma coisa, é um filme antigo. Só que, claro, foi bem animado, a gente sabe disso. A qualidade da animação até hoje é impecável. Só que é da época pré-CDZ, cara. Pré-Cavaleiros do Zodíaco. Sim. É algo que a gente repensa. Tu se lembra quando assistiu, Felipe? O Akira? Akira, eu não vi, eu só fui ver assim depois e eu nem vi inteiro, pra falar a verdade. Né? Sim, é muito bom, Akira. Eu não. Sei se você já viu, né? O Akira inteiro. E viu antes, faz tempo, né? Próximo da época. Eu tô esperando o live action dele, que eles prometeram já faz uns 30 anos já. Deixa eles funcionar a promessa, por favor. Levando em conta as últimas coisas que a gente Live action dá viu. medo na gente, né? Fala a verdade, fala a verdade. Eu Né? tô com medo Nossa, do eu One vi Piece do há Netflix. pouco desse One Piece aí, ficou horrível. Meu Deus, que louco A logo do aquela. live action. A gente chega lá, mas você já viu que louco foi aquela. Que Nossa. negócio é aquele, meu Deus do céu. É uma Se o live action for tipo aquilo, vai ser horrível. É tipo a Logo já anunciando, olha, não espere muito não, porque coisa tá feia. É. Mas faz Transformers também, pré-CDZ. Esse pré-CDZ é tudo da época dos anos 70 para 80, 92. Isso Assim, os aí primeiros. tem que dividir, porque tem coisa que veio realmente pré-Cavaleiros para o Brasil, né? E tem Sim. coisa que são pré-cavaleiros, mas vieram depois do boom, que eles começaram a No trazer caso, tudo quanto é coisa. o Astro Boy veio depois do segundo boom, na verdade. Na época da Record, né, que o Pokémon inicia. Aí, tanto que o Zillion, se não me engano, fez um sucesso na época, porque teve até aquele marketing ocidental da pistolinha do videogame da Sega, que vinha com aquela pistolinha do Zillion. Um belo de marketing que fizeram ali para chamar a atenção dos nerds. Um de vocês já tiveram A essa pistolinha? pistolinha? É. Eu sempre tive videogame Nintendo, então essa pistolinha do Master eu não tive. É do Master ou Eu só tive PlayStation. do Fala, Cid. Sim, Sérgio. Eu só tive PlayStation. É. Boy Advance. Aquela pistolinha, me lembro, era tipo ostentação, cara. Você usar aquilo só servia para um ou dois jogos, mas a galera ostentava. Chegou um capato lá no Duck Hunt. Duck Hunt, eu lembro, não entendi, né? Eu É lembro só do para Duck matar os patos. E Hunt. Esse fazer jogo qual? não poderia ser lançado no século XXI. Eu quero ver essa pistola no século XXI. Quero ver ela refeita. Mas, sabe, velho, teve até o Doraemon. Eu até me perguntava se era loucura da minha cabeça. Se esse anime realmente chegou aqui. Mas ele chegou, só que, claro, No na época. Doraemon, eu lembro que passou Doraemon no canal fechado do Locomotion, se eu não me engano. Eu Mas. acho que naquela época era mais fechado mesmo os canais. É. Era um certo, né? Sim. Locomotion. Você lembra do Locomotion, ou seja? Eu assinei ela só para gravar o Evangelho. Ah, verdade! Passou lá. Passou no Eu Locomotion, fiz passou. A Locomotion antes da sete. Animax. Meu Do Deus do céu, Animax o depois. Evangelho nessa época. Foi oito fita cassete. Vixe! Não sei lá quantos finais que até agora ainda continuam sendo feitos. Evangelho, Sim. terminou agora. Quatro filmes. Daqui a 2 anos vai ter um outro final com o autor reclamando que a indústria dos animes está para acabar. Pô. Eu recomendo. Tá muito bom. Você acha que ficou melhor que a série original? Ou seja. A animação tá muito boa e o final eu gostei. Ficou muito bom. Entendi. Você ainda acha que o autor vai criar o final? Que na primeira vez que ele faz isso, né? Bom, é que a primeira parte, o estúdio deu algum problema que eles fizeram um final meio. Ficou
tudo abstrato. Aí ele fez o primeiro filme para porque os fãs reclamaram e para consertar. Aí depois o estúdio pagou ele, deu um dinheiro e ele fez o Evangelho do jeito que ele queria mesmo, desde o começo. E são esses quatro filmes. É, bom, vamos ver. Espero que agora feche certinho, né? Se ficou bom, então acho que não precisa mexer mais. É ótimo. Deixar desse jeito. Fechou. Redondinho. Redondinho. Não, porque eu fico, quando fala do Evangelho, a gente só lembra. Eu lembro duas coisas. Aquele meme do Parabéns em espanhol, que a gente sempre se lembra. Mandar para aquele amigo fazer alguma cagada muito grande. E os 300 finais com o autor falando que a indústria do anime. Eu não sei que problema ele tem com a indústria do anime, o autor do Evangelho. É, ele já reclamou mesmo, já. Mais uma vez, toda vez que ele vai criar algo de Evangelho, ele fala: a indústria do anime tá deteriorada, vai acabar. Cara. Ah, às vezes ele só quer que a pessoa clique na notícia e veja o nome dele, alguma coisa assim, não sei. Não é evangelho precisa disso? É, então, é um filme famoso, né? Muito reconhecido, né? Então. Não, e Transformers também tá nessa lista. E tipo, classicão. Eu lembro que tem Transformers classicão e teve aquele mais recente que veio lá na época do SPD Clubinho e tudo mais. Mas, no geral, se a gente analisar aqui, os animes que marcou. Foi Akira, um pouco do Zillion, Evangelion. E, tirando isso, foi um monte de filmes, ou projetos mais curtos, que a gente acompanhou, como Pequeno Príncipe e outros. Uma coisa que eu acho interessante, voltando para o. Até. Ah, Capitão Harlock também é outra coisa que marcou. Teve até animações CGI. Já faz os anos, mas é um anime que até hoje a galera lembra. Mesmo a galera que veio depois. Eu acho que, particularmente, se a gente for analisar, os animes têm uma coisa que a maioria das animações não tem. Independente do tempo, você ainda fica curioso de ver. Não sei se é por causa do estilo, que é diferente e chama atenção, mas mesmo hoje em dia, no século XXI, ainda ficamos curiosos de ver até animes que a gente sabe que é antigão. O que os analistas falam, o pessoal que analisa, principalmente o Boom de 94, é que antes, as crianças, adolescentes, quem gostava de animação estava acostumada com animações episódicas, que cada episódio era uma história, né? E aí, com. Caverna do Dragão, né? Caverna do Dragão, basicamente. Oi? Sim. E aí, quando veio Cavaleiro Zodíaco e depois Shurato. Samurai Warriors, Sailor Moon, Yu Yu Hakusho, Super Campeões. Quando começou essa leva, as pessoas começaram a acompanhar anime que nem Novela. novela, né? Aquela coisa seguida, né? Tem que assistir um, depois vai uma continuação do outro, né? E tem que ver todo dia, senão fica perdido na história, né? Então isso aí Sim. foi interessante. Acho que é por isso que o boom de 94 aconteceu, né? Foi tudo conspirou para que tivesse aquele boom em 94 dos animes, né? Sim, foi como se Também. estivesse experimentando. Você lembra, ou seja? Também o que chamou muita gente foi a violência, né? E o sangue, que não tinha nos animes. Você não via E eram sangue para adolescentes aqueles. queimando. Então, uma coisa interessante é que criança ou pré-adolescente adora ver coisa. Que acha que os adultos veem, né? Então, por exemplo, Mortal Kombat fez muito sucesso porque olha que legal, tá arrancando a cabeça do outro, ah, entendeu? Então, isso realmente chamou um pouquinho de atenção, né? A parte Por da que violência. você parece tão errado agora? Quando a gente tem uns 20 e poucos anos, tá? Pois é. Né? Não, mas falando nisso, é um problemão quando teve o primeiro bom contigo, Cavaleiro do Zodíaco. Quando a manchete já tava mal das pernas nessa época, né? Por isso que ela fez o contrato de pegar o Cavaleiro do Zodíaco. Olha a ironia. O anime que foi o bom, que depois de toda essa fermentação que teve dos animes anteriores, seja em filmes, Akira, Transformers, Doraemon e vai.
esses animes, ele meio que foram trabalhando para a galera ir se acostumando, mas ainda era algo muito estranho. Causavam aquela estranheza do visual, ao mesmo tempo que chamava atenção por causa da violência, do estilo diferente, a pegada. Só que Cavaleiros do Zodíaco tem um, eu acho, quando ele fez um boom, ele foi um anime que a Manchete pegou já mal das pernas, pegou em um acordo barato. Que era basicamente reproduzir 52 episódios e também fazer a propaganda dos bonecos. E foi o acordo mais barato que ela fez dessa época de animes. Ironicamente, foi o anime que fez o sucesso dos animes aqui. E não só o sucesso dos animes, o sucesso dos dubladores. A galera queria saber quem era a voz de cada personagem. É, de fato. Com certeza. Vocês já conversaram com o dublador pessoalmente? Arlindo, Seiji? Seiji? Não, nenhum ainda. Nenhum deles? Isso, Nenhum Arlindo? dos eventos quando apareceu por lá, nada. Eu já fui no evento que tinha a dubladora do Rock Show, pessoal todo lá. Ah, e Só que eu não. o sucesso dele vem justamente da dublagem. A gente fala um pouquinho mais Sim. dela. Mas é a dublagem. Para você ver como foi importante o Cavaleiros do Zodíaco para dublagem, porque a primeira dublagem tem um monte de erros. É Tem. um Jabu de Capricórnio, que a gente só está procurando onde ele vai estar Excalibur ali. É uns Cavaleiros de Touro, uns três aleatórios, a Ioria mudando de signo. A gente até brinca, chamando de Gota Trágica, né? Por causa da dublagem toda errada. Cavaleiro de Janin, Não. porque era Gemini, né? Gemini no centro, aí eles colocaram Jamini no Meu primeiro. amigo. Eles pegaram direto do espanhol, os caras nem procuraram Então, saber qual era a tradução. Mas, ironicamente, foi justamente esse anime todo cheio de falhas na dublagem que fez o boom. porque apesar de ter as falhas na dublagem, a interpretação e a vontade dos dubladores, os golpes são com emoção, né? Então muita gente gosta várias vozes dessa época por causa que aparentemente eles fizeram com muita vontade, né? Ali. Né? Sérgio, Ah, o você acha Saga de que. Gêmeos. Oi? Como? O Saga de Gêmeos lá. Morra, ceia! Cara, isso virou um meme. Até hoje. Até hoje. Não, e já eram dubladores mais velhos na época. O Seiya era o mais novo. É. O dublador do Seiya, né? Eita, me lembra um Ele tinha nome 16 aqui. anos na época, se eu não me engano. Sim, ele era o mais jovem. Os restos eram tudo dubladores de alta linha. E vamos lembrar, já teve animações antes, teve filmes. Filmes comuns, mesmo, live action, normais. Só que ninguém se importava com a voz. Saint Seiya, Cavaleiro Zodíaco, eu não sei se foi pela pegada que a galera se importou. Ou seja, você tem algum personagem ou personagens em específico que te fazia querer conhecer melhor? Ah, dos Cavaleiros? Sim, dos cavaleiros, assim, meio secundários. Ah, eu gostava do Shaka de Virgem, que era meu signo. Então, onde ele aparecesse, eu tinha que assistir. Isso é interessante, esse Continua. negócio dos signos, porque a gente espera, assim, quem assistiu na Manchete esperava que o personagem do seu signo tivesse uma participação excelente. Mirabolante. Né? Você esperava chegar a casa de Virgem lá e demorou. Nossa Senhora. Manchete repetiu aquela subida lá 87 vezes, Travou em parou Leão. assim, Travou em Leão, destacando. verdade, verdade. Né? Ah. É, foi triste, Não, mas foi chegando. eu me lembro, eu reassisti, eu me relembrei de Saint Seiya na época da Band, que foi quando eu acho que foi o terceiro boom dos animes aqui no Brasil, né? Quando a Band voltou com animações a pouco lá nos anos 2000. Só que eu lembro, da época da Manchete, poucas coisas. Mas eu lembro muito de Saint Seiya. Eu não sei dizer exatamente por que marcou tanto. Porque você pega, teve outros animes que, na época, a história da animação, hoje em dia a gente tem
A gente pode ler o mangá, a obra original, de todos os animes que a gente conhece, e saber diferenciar o que foi erro do autor, o que foi erro de adaptação e tudo mais. Só que naquela época a gente não se importava com um monte de cagada que tinha naquele anime, que tinha um monte de cagada, que dá uma agonia. Personagem que você vê que tava para ser mais explorado e não ia, principalmente quando você é do signo de touro, né? Aí acontece aquelas coisas. Fazer o quê? A vida. Mas pelo menos eu não era de peixes, para ser zoado da forma que era. O O ia clássico, ser então. cultural. Eu lembro que teve, eu não sei se foi num fórum ou se foi pessoalmente que eu conversei, eram dois irmãos, um era de gêmeos e o outro era de peixes, né? Aí o peixes era o último a aparecer, né? E assim, na época, né? Hoje em dia o pessoal respeita mais um personagem desse tipo, né? Mas naquela época o personagem com florzinha, a galera zoava, né? Não, a galera levava literalmente na florzinha. Achava que Então. era só flores. Aí apareceu o Afrodite, né, com as florzinhas, e logo depois revelou que o mestre era gêmeos, né, todo fodão lá e tal, né? Então a zoeira entre os irmãos ali rolou solta nesse ponto, né? Então. Você tinha que escolher seu cavaleiro favorito. Oi? Você tinha que escolher o seu cavaleiro favorito. E Pois torcer é. para Mas eu não tinha. Quer ver? Eu acho que meu signo é Libra, né? Então, nessa época do anime clássico antigo, eu não tinha o que fazer, porque não tinha o Dougo de Libra não tinha aparecido no anime, porque a saga de Hades veio em 2002. Então. só tínhamos o Yoda, Hã? só tínhamos nosso Yoda roxo, o Ah, Dougo no formato o anão. Yoda roxo, sim, né? Nosso Yoda roxo, mestre ancião, né? Uva passa. Sim. Aí eu gostava do Aioria de Leão, e eu gostava do Mu, né? Aliás, do Mu eu comecei a gostar muito depois, né? Mas inicialmente eu gostava mais do Aioria de Leão. Em termos de ouro e de bronze, eu gostava do Hyoga Cisne, né? Mas é basicamente isso. Bronze. E aí, Sérgio? Qual era o seu preferido? Shiryu, com certeza. Também sofreu o bichinho. E é engraçado, né? Porque cada personagem não era lutas rasas como a maioria. Por exemplo, hoje em dia, o hype da galera quando a gente fala de porradaria, anime de porradaria, é Dragon Ball. Não tem pra onde ir. Isso não só aqui, em vários países. Só que o Santos tinha aquelas lutas mais conceituais, mais de mensagem. Tanto que pós 12 casas, a gente mal via golpes realmente físicos. A gente viu isso mais no, na Guerra Galáctica, Cavaleiros Negros. Mas quanto mais foi a obra foi avançando, a gente via mais aqueles efeitos especiais, que era novidade também. Que estávamos acostumados a ver o quê? Porradaria franca. E do nada a gente estava vendo constelações, armaduras especiais, golpes fantásticos. E, consequentemente, criou-se uma tentativa de imitar o anime de Cavaleiros do Zodíaco. Então, aí veio vários, né, várias, vamos dizer assim, cópias e inspirações de Senseiya, né? O famoso copia, mas não faz igual. Samurai Warriors. Samurai Warriors, sim. Esse palho miseravelmente, coitado. Então, mas eu não lembro direito de Samurai Warriors, mas eu lembro que eu gostava, mas eu não lembro direito. Era Shogun eu gostava mais. cinco samurais, cada um com armadura de cor diferente. Era o cara, o azul escuro, que usava uma flecha? Ah, agora você Aí você me pegou, porque nessas partes muito específicas. lembro Mas só do o nome. Samurai Warriors ainda pegou os mesmos dubladores dos Bronze Boys. Eu acho que isso também foi uma tentativa de marketing que caiu, que saiu pela culatra. Que ficou mais pop Sim. ainda, velho. Ah, mas a galera assistia. Não lembro de muita gente falando mal de Samurai Warriors, né? Eu acho que era nostalgia. Hoje em dia o povo é mais na nostalgia, e naquela época éramos muito limitados.
Depois que Cavaleiros do Zodíaco foi que começou a vir. Em um desses animes foi Samurai Warriors. Então meio que ficou tudo na mesma família. Mas, se não me falha a memória, eu não sei se é impressão minha, mas o que me marcou mesmo foi Shurato. É Shurato, eu preferia Shurato que Samurai Warriors. O Shurato eu lembro. Lembro também. Shurato eu lembro. O Samurai Warriors eu não lembro direito. Ô Né? Sérgio, você acha que o Shurato marcou? A gente sabe que veio o Samurai Warriors, Shurato, mas Shurato ainda ficou na memória afetiva das pessoas, mais por causa do seu conceito, que, ao meu ver, são parecidos. Mas não é uma cópia. Não dá para dizer que é uma cópia exata de Cavaleiros do Zodíaco, comparado que Samurai Warriors era. O Shurato, se eu me lembro bem, é um rapaz que vai para o mundo da fantasia, né? Ele vai para o Aquele mundo mundo. celestial. É o mundo celestial. E ele mexe muito com magia. E o que lembra dos cavaleiros são as armaduras, né? É. Cada armadura tem um símbolo, aí os golpes também. Churato foi o primeiro Isekai? Cara, Ah, não me coloca nessa não, que é um perigo essas eu acho que nomenclaturas. foi. Oi, Seiji. As Guerreiras Mágicas de Rei Arte também é Isekai. É, verdade. Sim, e elas vieram bem um pouco depois também. As Guerreiras Mágicas. E o Shurato, ele tem aquela pegada de. Eles vão pro Reino Celestial. E eles têm aquelas armaduras que também têm seus espíritos próprios, mas tem uma pegada mais hindu budista. Enquanto Saint Seiya tem claramente a pegada da mitologia grega. O que eu acho que se Shurato tivesse vindo antes, talvez não fizesse o mesmo sucesso. Porque o boom que Saint Seiya causou, ao meu ver, também está vinculado com o fato de que ele tinha apesar de visualmente ser de outra cultura. Na história, a história deles era baseada em uma cultura ocidental. Fenômeno mesmo de várias pessoas, né, voltarem depois de mais velhos, olhando tudo e olhar e falando, não, eu prefiro o Dragon Ball. Febre, Beyblade, todo mundo queria ter uma cartinha do capeta, um peãozinho, um demônio ali. Meu Deus, eu me lembro, a galera jogava escondido no colégio, na hora do intervalo. Na minha Yu-Gi-Oh! escola proibiram. Você chegou a pegar cartinha de Yu-Gi-Oh, ou não? Claro, eu jogava, tinha os decks tudo pirata. Eu também, tudo pirata os decks, né? Não sabia jogar, não, mas tinha. Não, e o Yu-Gi-Oh! E Beyblade foi aqueles animes que era aquele um dos animes que traziam brinquedos. Transformers nem tinha conseguido esse feito aqui no Brasil. Nos Estados Unidos, sim, mas aqui ainda não. Mas Yu-Gi-Oh! Eita, e Beyblade conseguiram. E nisso a gente também teve 300 testemunhos, que tem mais de uma versão. E é o Hazard, que também tem mais de uma versão. A pessoa se lembra do clássico. Mas tanto o testemunho como o El Hazard já era aquela leva de animes que vinha de mangás, light novels, que tinha mais de uma. Tanto o Uma testemunho como o El visão Hazard já era. autoral. E engraçado que, tipo, testemunho, a galera lembra mais do testemunho Universe, né? E em Tóquio. Não lembra dos que eram em OVAs, que eram os originais. E aqui. Eu gostava do Shimui. Sim. Eu gostava muito do Shimui original. Original? Você comecei a assistir o original ou só o que passou na Band? É, o original da Band. Ah, tá, entendi. É porque passou um testemunho, depois outro. Aí quando foi lá mais pra frente, quando já tava popularizada a Band e a TV Globinho, aí já tava o testemunho Universe, o padrãozinho.
É, Eu então, quero eu trabalhar. não lembro qual o testemunho que eu assisti. Fala sério, não lembro. Esse é o problema do Testemunho e do El Arrasa, velho. É tipo, é mais de uma versão, literalmente. Sim. Não, e nesse mesmo período, dos anos 2000, Pokémon teve Pokémon, o filme 2000, foi o marco. Não é à toa que foi o filme que fizeram esse CGI, né? Primeiro filme. Ah, não, Pokémon 2000, o Mil versus Mewtwo que você tá falando, né? O 2000 Sim. ou do Lugia? Não, o Mew vs Mewtwo, cara, aquilo foi. Não, teve o Mew, Mewtwo e teve o Duga, foram os dois que pesaram. Foi os dois, exato. Esse do, o segundo foi o primeiro, ó. Eu acho que eu não tinha costume de ir. Até porque a gente que mora no interior, né? Mas eu não tinha costume de ir no cinema, né? Ficou um tempo sem cinema e acho que o Mil versus o filme do Hulk foi o primeiro filme que eu vi no cinema, se eu não me engano. Eu tinha o VHS. Época de VHS. Sim. Eu acho que tem um pessoal na audiência que nem sabe o que é VHS, né? Provavelmente. Não sabe nem o que é, não sabe nem o que é CD, DVD, mas sabe o que é torrent, mas o resto. Você tem VHS na tua coleção ainda, Sage? Não. Deu um enxame de formiga lá, comeu meu evangelho tudo indo da HS. Nossa! Meu Mas tem Deus, alguns que não. você converteu para disco, não teve? Sim, mas agora é tudo streaming. Ah, não, Não claro, né? Mas acho que tem agora, que ser. galera, tem mais nem saber, mas. Chegando no nosso século XXI, né? A partir de 2001, a gente só teve leva de peso pesado. Teve um Hantaro, que era pra galera mais infantil, que curtia. Teve de tudo que era anime para cada gosto. Teve Bucky, que só fez sucesso mesmo aqui. Mas foi um negócio que deu certo. Não sei como aquele anime conseguiu nos cativar. Eu gostava daquilo. Aí chegou um marco importante, que foi na época da TV, da RedeTV, Hunter x Hunter. Só que esse Hunter x Hunter, para ter feito sucesso, ele teve um apoio de um outro animezinho chamado Fullmetal Alchemist. Que nessa época, a galera não via anime como anime shonen, principalmente como algo que tinha uma história Então, densa. nessa época, Arlindo, 2000 e pouco, né? Mais ou menos, 2002, 3, 4, 5, mais ou Sim. menos nessa época aí, era a época que o pessoal começou a procurar anime na internet. Né? Porque tinha muita coisa que era TV fechada. E aí que tinha coisa que às vezes vinha pra cá, tava nos primeiros episódios, o cara já olhava na internet, já tava atual, já baixava, né? Foi a época Oh, que eu a fiquei linha atrasado. colapsou, né? Isso aconteceu com o Naruto também dessa época. Galera, acho que o Naruto é algo muito mais recente, mas não, é antigo. One Piece. One Piece foi triste, porque o One Piece pegou o público, mas a animação trazida pela Fox Kids, com aquela censura e um monte de corte, prejudicou. É, não E fez triste. assistam. Pode falar. One Piece tem que assistir o original. Não, e Eu conseguiu manter público, pegou público. Só a animação, que foi uma merda que saiu no preju. Mas a sim. obra ficou reconhecida. Eu acho que é um ponto positivo, né, no Bom. século XXI que vivemos, que não são dependentes só da TV, da Mas crítica. assim, na época, o Sage vai lembrar disso. Né? Até porque foi ele que me passou esses animes na época, né? Bleach, One Piece e Naruto foram os que, né, mandaram a internet nessa época aí, né? E o Santa Trindade. Santo Trindade, né? Exatamente. Sim. Não, e E Fullmetal Alchemist, porque exigiu, o que fez a galera se tornar mais exigente com a sim, história. não, é claro, Fullmetal Alchemist excelente, depois veio Death Note, mas foram animes mais curtos que duraram assim, menos tempo. Então, acabou que permaneceu a Trindade para sempre, né? Sim. Não, Agora, o quer dizer, para Naruto, sempre aqui no para sempre, Brasil, né? ele pegou mais do que os outros. Sim, teve até Zet Bell, pô. Zet Bell dessa leva de Naruto, do One Piece, Super 11, malcos que Agora, ficaram com olha, eu acho Naruto. que tem diferença, gente. É que o Naruto, eu sei que muita gente
às vezes gosta muito do original, acha estranhas adaptações, mas eu acho que a dublagem, a primeira adaptação dele que veio para o SBT, cativou mais gente do que a adaptação do One Piece na época. Né? Isso aconteceu, pelo menos. Ah, mas também porque One Piece foi picotado. Um anime que era tipo um anime que era para ser 15 minutos, os caras tornavam o episódio em 5 minutos. Tanta Isso na picotada. TV, né? Isso na TV. Agora na internet, Ah, agora eu aí estava. é que a gente agradece nossa querida pirataria por ter feito a galera ir buscar o anime completo, para ver como cativou a ideia. Sim. É porque você vê hoje que a pirataria, hoje a gente tem acesso a assistir o oficial, quase tudo a gente consegue ver oficial. É, Sim, sai Crunchyroll. isso. Crunchyroll, né? Netflix. Mas naquela época era difícil, 2000, 2000 e pouco, né? Não, ainda estava caminhando, até na parte da internet. Mas depois dessa época que está caminhando, a galera baixou a rodo One Piece. Além de ler o mangá, virou um fenômeno aqui. Ah, agora vou finalizar aqui. Deu os 40 minutos do segundo tempo. Eu queria agradecer a vocês dois por participar aqui. Felipe, que veio dar o seu tempo. Obrigado. Quer dar uma última palavrinha? Não, eu só agradecer o pessoal mesmo aí que está assistindo, né? Seja. Obrigado a todos. Eu recomendo One Piece para assistir. Tem dublado, a tela basta, mas o original ainda é melhor. Mas é isso. Como vocês estão vendo aqui o boneco do Milo, todo mundo sabe que Sensei é o meu mangá anime favorito. Recomendo que vocês leiam o mangá, né? Se vocês quiserem se tornar fãs. Eu fico aqui, agradeço a todos, aos participantes e a quem for acompanhar. E ficamos para o próximo Nupcom. Caso vocês gostem, digam aí o que vocês mais gostaram, o que mais vão querer ver na próxima, no próximo evento. E vamos dar tchau aqui. E obrigado a todos.